Senhores, diretamente do Auditório Vita, em Braga, vamos dar início à gala final Miss Queen Portugal 2020, promovida pela Seissa e Smile Up. São 14 as finalistas que pretendem ser a próxima embaixadora do nosso país ao Miss Earth. Eu estou pronta, e vocês? Venha daí celebrar a beleza pelo bem. Sua graça e sua energia, coisa mais linda, vibe surreal. Conectar nessa pura harmonia que me contagia, eu não me sinto mal. Dois passos pra lá e pra cá, nesse bar eu vou. Esbarro no seu olhar, quase morri de amor. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá movimentando. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá movimentando. Quero ver no camarote dessa festa, eu quero ver você dançar pra mim. Tua faixa rosa, rosa tipo aquele gin. Vai rebolando essa bunda nessa festa. Eu quero ver você dançar pra mim. Tua faixa rosa, rosa tipo aquele gin. Vai rebolando essa bunda. Graça e sua energia, coisa mais linda, vibe surreal. Conectar nessa pura harmonia que me contagia, eu não me sinto mal. Dois passinhos pra lá e pra cá, nesse bar eu vou. Esbarro no seu olhar, quase morri de amor. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá movimentando. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá movimentando. No camarote dessa festa, eu quero ver você dançar pra mim. Tua faixa rosa, rosa tipo aquele gin. Vai rebolando essa bunda nessa festa. Eu quero ver você dançar pra mim. Tua faixa rosa, rosa tipo aquele gin. Vai rebolando essa bunda. DJ Alexis. Com vocês, Catarina Mendes e Telma Madeira. Olá, muito boa noite a todos e sejam muito bem-vindos àquela que é a gala final Miss Queen Portugal 2020. Acho que é unânime, tanto aqui como aí em casa, que podemos dizer que lindas que estão as nossas finalistas com estes maravilhosos vestidos de Seissa. Não é verdade, Telma? Realmente, Catarina, tenho a dizer que elas estão de facto deslumbrantes nestes fantásticos vestidos.
Muito obrigada a você que assiste desde casa pela transmissão Curiacos TV e também a este restrito, mas precioso público que se encontra aqui no Auditório Vita em Braga, mas claro, cumprindo com todas as regras de higiene e segurança. E será que posso pedir a este restrito, mas precioso público, o primeiro forte aplauso desta noite? A edição de 2020 vai finalmente ficar concluída após meses e meses de preparação e de espera. E é com enorme satisfação e realização que aqui estamos hoje presentes para celebrar a beleza pelo bem com estas maravilhosas candidatas. Encontramos-nos na cidade de Braga, considerada a cidade autêntica e eleita melhor destino europeu de 2021, que, claro, recebeu as nossas finalistas nos últimos dias para inúmeras atividades ambientais e, claro, conhecer este maravilhoso património bracarense. E Braga está de parabéns! Depois de 20 eventos de seleção distritais realizados no final de 2020, foram 21 as candidatas selecionadas para concorrerem na final nacional. Mas apenas 14 jovens resistentes se encontram hoje para serem a próxima Miss Queen de Portugal 2020. Acredito, tal como eu, todos que se encontram aqui hoje e aí que assistem em casa estão muito curiosos para saberem quem são as próximas jovens a representarem Portugal além fronteiras. Foram desde já também inúmeros os desafios enfrentados devido a esta pandemia, desde os eventos de seleção de primeira fase até esta grande final. E não sendo só nós as duas, para nos ajudar um bocadinho a perceber o que é que as nossas candidatas andaram a fazer nos últimos meses, também vamos ter connosco a nossa querida Ivana Ruasco. Olá, Ivana, é um prazer contar com a tua presença aqui esta noite. Olá, Catarina, olá, Telma, é com imenso orgulho que me encontro aqui hoje a apresentar esta fantástica gala e estou realmente ansiosa para poder passar o meu título à minha sucessora. E para reforçar que as nossas finalistas e a nossa equipa testaram negativo ao Covid-19 e durante estes dias foram cumpridas todas as recomendações de segurança. E porque a pandemia nos afetou a todos, mas não deixou de fazer crescer o sonho destas jovens, é que vamos ficar de seguida com uma mensagem especial das nossas finalistas do Miss Queen Portugal 2020. Têm sido tempos difíceis, quando os olhos falam mais que mil palavras. Deixamos de ver sorrisos, deixamos de sentir o toque. Porém, passamos a dar mais valor aos pequenos momentos, onde a esperança começa cada vez mais a palpitar nos nossos corações. E a ânsia de triunfar sobre este inimigo invisível começa a ser cada vez maior. Já pararam para pensar que o nosso planeta grita por nós? E sem dúvida, a importância de preservar, amar e cuidar da nossa Mãe Terra passou a ser ainda mais importante. A Terra dá a vida e os meios para que todos nós possamos viver em harmonia. É nosso dever retribuir cada dádiva que nos é dada. Por isso, devemos começar por consciencializar a população em geral, desde tenra idade, sobre a importância de reconstruir e preservar os nossos ecossistemas, adotando um estilo de vida mais sustentável. A faixa que carregamos ao peito dá-nos a voz e o poder de defender valores primordiais da nossa sociedade, destacando a humildade, respeito e empatia pelo próximo.
sempre levando a cabo a nossa luta constante para a conservação da nossa Mãe Terra. Ser Miss é ser beleza pelo bem. Uma mulher forte e empoderada. Uma mulher capaz de empoderar outras mulheres e ajudar a que outras pessoas pratiquem o bem. Seja você, para você e por um mundo melhor. Mas que bonita mensagem das nossas finalistas, que certamente nos servirá de motivação para encarar os próximos meses com mais esperança. E agora vamos apresentar o nosso belíssimo painel de jurados na gala final Miss Queen Portugal 2020. Calma, Thelma. Antes de apresentarmos os nossos jurados, há que salientar os maravilhosos vestidos que estamos a vestir esta noite, que pertencem à estilista Conceição Leite, a quem aproveito para deixar um grande obrigada, porque sem ela certamente não estaríamos assim tão elegantes. E já agora uma salva de palmas. Sem mais demoras, vamos passar então a apresentar o nosso júri. Também eu devo dizer que não faríamos a festa sem a sua maravilhosa presença e, portanto, desde já um grande bem-aja a todos. Primeira jurada, vamos apresentar... Karina Pereira. A Karina representa a marca nacional Seiza, que é patrocinadora do Miss Queen Portugal desde 2018. É formada em design de moda e textil e é, assim, designer coordenadora da marca Seiza há 4 anos. Seguidamente por Jorge Ferreira. Diretor de Best Events e organizador do White Weekend Braga Noivos e Vigo Bodas. Próxima jurada é também Isabel Marques. É stylist e profissional há mais de 30 anos na área da beleza, em representação da Cosmonatura e formadora nacional da LISAP Milano. Temos também connosco Sara Simões, assistente de marketing da Rede Nacional de Clínicas Dentárias, Smile Up. Seguidamente por Letícia Silva, Miss Earth Brasil 2014 e diretora artística do Miss Queen Portugal. Temos também o Dr. Altino Bessa, representando assim o município de Braga, é o senhor vereador do Turismo e Ambiente. E por fim, mas não menos importante, Marco Dias, em representação do Museu do Azeite em Oliveira do Hospital, e do Miss Queen Portugal 2019, empreendedor e proprietário da agência de publicidade Vinyl Star e Azeite do Clitóris. E já que se pouparam até agora, vou pedir agora com muita força uma grande salva de palmas para todos os nossos jurados. Ao longo dos vários meses foram vários os desafios e provas preliminares que as nossas candidatas finalistas foram sujeitas de forma virtual, obviamente. E um destes desafios foi uma das minhas competições favoritas, tenho-vos a dizer, que é o de trajes criativos. Aqui as finalistas podem finalmente colocar a sua criatividade à prova, ou até mesmo trabalhar com estilistas da sua região, inspiradas no património cultural dos seus distritos ou regiões, para um painel de jurados convidado. Vamos agora ficar com os melhores momentos dos trajes criativos Miss Queen Portugal 2020. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Me gusta salir y se así. Dale chiquitita, dame más. Qué bonita que te quieres controlar. Ella dice que me quiere controlar. Nosotros los vamos a develar, ma. Dime, ¿cómo tú te quieres a venir, ma? Dime, ¿cómo los vamos a conocer, ma? Dime, no te quiero solo ver, quiero compartirte. Quiero que te vean y te sigan. Soy yo, ma, no le de gusto, era una coqueta. Dime cómo suena la pobreza. Sé que tú supiste que tú fuiste la coqueta. Tú siempre fuiste la coqueta. Dime lo que
que dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Me gusta salir y seducir. Siempre fuiste la coqueta. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Le gusta salir y seducir. Sandy Veloso, Miss Valdo Souza. Música.
Mónica Santos, Miss Val do Tejo. Gabriela Rodríguez, Miss Viana. A criatividade das nossas finalistas. Certamente que o nosso júri vai ter imensas dificuldades em escolher o melhor traje. Estas jovens estão de parabéns pelo fantástico trabalho apresentado nas competições de trajes criativos e também pela excelente prestação que acabamos de assistir neste momento. Vimos aqui tão bem representados não só as áreas geográficas de Portugal, mas sim toda a herança lusa e a paixão que temos pela nossa terra. O júri convidado votou e assim chegámos ao momento mais aguardado. E quem irá revelar o momento mais esperado é a nossa Catarina Mendes. Não é assim, Catarina? É verdade, Ivana. Já me encontro neste belíssimo espaço, muito perto do Auditório Vita em Braga, para anunciar aquela que é a vencedora do melhor traje Miss Queen Portugal 2020. Sem mais demoras, porque estamos todos ansiosos desde as lives que se antecederam, vamos passar a anunciar as vencedoras. E a vencedora melhor traje Miss Queen Portugal 2020... é Miss Viana Gabriela Rodrigues, seguida de Miss Coimbra Daniela Marques e de Miss Val do Tejo Mónica Santos. Comigo já tenho a grande vencedora Gabriela Rodrigues. Olá Gabriela, bem-vinda. Olá, Catarina. Muitos parabéns por este teu título. Diz-me uma coisa, como é que te sentes com esta grande vitória? Simplesmente contente. A emoção que eu sinto no meu peito não consigo explicar. Receber este prémio para mim é muito importante. E agora eu gostaria de saber uma pequena coisa. Explica-me alguns significados desta inspiração no teu traje. Claro que sim. A minha inspiração começou quando visitei por primeira vez a Santa Lucia. E lembro-me bem que foi no mês de abril de 2019. Eu só tinha 2 meses em Portugal e ainda não tinha conhecido, basicamente, a capital de Paredes da Coura, que é Viana do Castelo. Quando fui lá e vi a cúpula da igreja da Santa Lucia, vi esta pintura, que é um Cristo no meio por volta de anjinhos, e senti-me inspirada. Também ali podes admirar a imensa cidade de Viana do Castelo e o mar e o rio Lima. A parte de atrás do meu facto está inspirada no mar e o rio Lima. O meu cetro está inspirado na infraestrutura da igreja da Santa Lucia e, em cima dele, o escudo da minha cidade, Viana do Castelo. É realmente lindíssimo e, mais uma vez, muitos parabéns, Gabriela. Desejo-te de muito boa sorte na continuação da competição. Bem, a competição de talentos também foi uma das provas que as nossas candidatas tiveram que enfrentar no longo de todo o seu percurso pelo Miss Queen Portugal 2020. Sem mais demoras, ficam estas imagens que temos preparadas para si. Estão vazios. Eu não sei que mais posso ser. Um dia rei, outro dia sem comer. Por vezes forte, coragem de leão. Diguá! Oh, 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 no, oh, no, oh, yeah.
Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. De uma ceifeira de Portugal e o som da bigorna como um clarim do céu vão dizendo em toda a parte o pintor morreu. It goes like this, the 4th, 5th, the mighty fall and the major lift, the baffled king. Verdade, Catarina, a Live de Talentos foi um dos momentos mais divertidos de todas as competições preliminares nas quais as nossas finalistas puderam participar. Foi também surpreendente assistir a provas tão criativas e diferentes que, em formato presencial, seria completamente impossível de poderem assistir. O júri convidado da competição de talentos votou e já tem o resultado aqui nas minhas mãos. E a grande vencedora da competição de talentos Miss Queen Portugal 2020 é... Miss Viana Gabriela Rodrigues. Muitos parabéns, Gabriela Rodrigues. Miss Viana foi a candidata mais votada pelo júri da Live de Talentos. De seguida, Miss Coimbra Daniela Marques. E em terceiro lugar, com igual pontuação, ficaram Miss Vila Real Maria Lopes e Miss Valtejo Mónica Santos. Muitos parabéns, Gabriela. Como é que te sentes por esta conquista? Sinto-me muito emocionada, uma felicidade que não consigo explicar, já que desde que me tornei Miss Viana do Castelo, o meu objetivo sempre foi representar o meu distrito como ele bem merece. E diz-me, Gabriela, em que é que te inspiraste para poderes realizar esta prova? A minha inspiração surgiu quando estávamos a tirar as fotografias distritais nos monumentos e quando fui à Viana do Castelo vi um monumento histórico muito representativo para o 25 de Abril, no qual faz referência àquelas pessoas que morreram dando a vida para a independência do nosso país. E como gosto da poesia e me identifico com a dança, pensei em interpretar A Morte Sai à Rua, de Seca Alfonso. Muito obrigada, Gabriela, Miss Viana, e muitos parabéns. Assim ficamos a conhecer a candidata mais votada pelo júri da competição de talentos Miss Queen de Portugal 2020. Ay, qué bueno, yo salí de ti. Desde que tú te fuiste, yo estoy más bueno y estoy más feliz. Ay, qué bueno, yo salí de ti. Desde que tú te fuiste, yo estoy más bueno y estoy más feliz. Esto es para que mueva la chapa. Esto es pa' que mueva la chapa.
Desde que tú te fuiste, yo estoy más bueno y estoy más feliz. Ay, qué bueno, ya salí de ti. Desde que tú te fuiste, yo estoy más bueno y estoy más feliz. Esto es para que mueva la chapa. Durante estes dias, as nossas finalistas tiveram uma agenda bastante preenchida aqui em Braga, conhecida como Cidade Autêntica e que, no início deste ano, foi eleita como Melhor Destino Europeu 2021. Foram várias atividades e visitas, mas também o convívio entre estas lindíssimas jovens de todas as regiões do nosso país. Estou extremamente ansiosa por descobrir o que é que elas fizeram ao longo destes meses. Por isso, vamos então ficar com os melhores momentos do estágio nacional do Miss Queen Portugal 2020. Thank you.
Mafia, out trouble him, out trouble him, out trouble him. Bumbo Wolf in room in the world, Papa, he say or she say. Anything my gun said that he say. Them say, see where I go with that beast there. When them see me chop up with that piece there. Rifle slap with everything. Born a few, we not afraid of no boy, no boy, no boy, no boy. Yo, yo, well it's a burial spot. People see well up chat, them go sell out the dance, man, this gun must crack. Rise the rifle, the old touchback. Head bust just like whatnot. Burial spot, no question, no hacks. Anything we catch with a lass or a hax. Fuck your mother, bonnet or an axe. Brain splash like pets or a sap. Them rifle dark, one white head like coast a door. Your blood clot when I expose out a door. Me darker than before. Cause them pussy, they fi know who set the score. Mountain of you rock, what if you diss them? Run out with the Uzi them. And no shell down the pussy them. Stingers nine attacking. Let them get done for the dogs, them barking. Assim ficamos com este animado momento da dança e Sia em mais uma coreografia da Ana Coelho. Caminhamos para os momentos decisivos desta gala final em que as nossas candidatas irão se apresentar em vestidos de gala. Os penteados e a maquilhagem ficarão a cargo das nossas equipas de produção, Isabel Marques Cabeleireiro e Speglo Cabeleireiros. Vamos então ficar com o desfile de vestidos de gala. I'll be on the drums.
a pedir uma salva de palmas para as nossas finalistas e também para Spéculo Cabeleireiros e Isabel Marques Cabeleireiros pela fantástica produção de cabelos e maquilhagens, que as nossas finalistas estão maravilhosas. Uma salva de palmas. Ganhar um título não se trata só de ter uma coroa. É também ter responsabilidade em inspirar pessoas e transformar beleza em ação. Neste trajeto até à final nacional, as candidatas participaram na competição de inteligência e consciência ambiental, que juntamente com todas as restantes competições preliminares, já referidas nesta gala, e vários desafios durante toda a preparação, foram pontuadas e deram origem a uma nota preliminar, que seleciona todas as candidatas para um top 10 Miss Queen Portugal 2020. O nosso Top 10 Miss Queen Portugal 2020 será composto pelas 7 candidatas mais pontuadas. A estas candidatas serão juntar as escolhas do público para Miss Popular, Miss Fotogenia e Miss Eco Beauty. Salientar que todas estas galardoadas receberão prémios dos nossos patrocinadores do CNB Portugal 2020. Mas antes de passarmos a conhecer o nosso Top 10, vamos primeiro anunciar a Miss Social Beauty 2020, que é a candidata com maior somatório da votação do público para Miss Popular e Miss Fotogenia. Saliento que nesta votação não é considerada a votação pelo Instagram. A Miss Social Beauty 2020 ficará assim selecionada e poderá representar Portugal além fronteiras. Sem mais demoras, senhoras e senhores, a Miss Social Beauty 2020 é... A Miss Social Beauty 2020 é... Miss Porto! Muitos parabéns, Miss Porto. Obrigada. Vamos agora então passar a anunciar as escolhas do público para o nosso Top 10 do Miss Queen Portugal 2020, que terão de comentar uma hashtag para seguir em frente da competição. Para cada candidata terá 30 segundos e no final ouvirá este som. As finalistas realizaram um vídeo de apresentação com o seu projeto ambiental. Vídeos esses que estiveram em votação no canal do Miss Queen Portugal. A candidata com maior pontuação tem entrada garantida no Top 10. E é eleita Miss Eco Beauty 2020. E a candidata mais votada é... E a candidata mais votada é... Miss Serra da Estrela! Muitos parabéns, Miss Serra da Estrela. Muitos parabéns mais uma vez. Pode seguir. E sortear o seu stand. Hashtag distanciamento. Hashtag distanciamento. Nesta fase das nossas vidas, que é o Covid-19, devemos manter sempre o distanciamento, pois traz-nos muita segurança para o nosso dia-a-dia. Nas últimas semanas, o público teve a oportunidade de votar através de televoto para eleger a Miss Popular 2020, que tem entrada garantida no Top 10. E a Miss Popular 2020 é... Miss Popular 2020 é... Miss Coimbra! Muitos
parabéns, Miss Coimbra. Mais uma vez, muitos parabéns, Miss Coimbra. Já estás no top 10. Agora podes sortear a tua hashtag. Hashtag cultura. Hashtag cultura. Antes de mais, muito boa noite a todos. Eu, como Miss Coimbra, procurei ao longo desta caminhada mostrar a cultura do meu país e pretendo mostrar a cultura de Portugal além fronteiras. Obrigada. Decorreu também no site missqueenportugal.com e no Instagram do Miss Queen Portugal a votação para eleger a nossa Miss Fotogenia. É de salientar que esta candidata entra também ela para o top 10 e vamos passar a conhecer a candidata mais votada. A Miss Fotogenia 2020 é... A Miss Fotogenia 2020 é... Miss Porto! Parabéns, Miss Porto. Podes sortear a tua hashtag. Hashtag solução. Boa noite. Eu, como Miss, pretendo arranjar soluções para tornar o nosso mundo num local muito mais harmonioso, muito mais sustentável e feliz para todos nós vivermos. Obrigada. Completarmos o top 10 Miss Queen Portugal 2020, vamos agora anunciar as 7 candidatas mais votadas na avaliação preliminar. E a primeira candidata a juntar-se assim ao nosso top 10 Miss Queen Portugal 2020 é... Miss Porto! Ai, desculpa! Miss Douro! Parabéns, Miss Douro. Esta é coronavírus. Boa tarde a todos. Esta é coronavírus. Um vírus que nos apanhou a todos de surpresa. Mudou mentalidades, mudou a saúde das pessoas, mudou o relacionamento entre nós. Nós desejávamos estar perto dos nossos, mas o Covid veio mostrar outras realidades. E acredito que vamos superar isto e nós sim, vamos vencer o vírus. Obrigada. E a segunda candidata a entrar no top 10 Miss Queen Portugal 2020 é ela... Miss Lisboa! Muitos parabéns, Miss Lisboa. Podes sortear a tua hashtag. Hashtag ecossistema. Olá, boa noite. Hashtag ecossistema. Eu, como Miss Lisboa, acredito que devemos preservar o nosso ecossistema. Devemos arranjar soluções e acredito que a partir dos nossos pequeninos podemos... a começar a criar uma maneira melhor para que comecem a preservar mais a natureza, plantar árvores e assim começar a aprender desde pequeninos que o nosso futuro temos que o preservar. Obrigada. A nossa terceira candidata a juntar-se assim ao top é... Miss Vila Real! Muitos parabéns, Miss Vila Real. Podes sortear a tua hashtag. Hashtag
Miss Queen, be yourself. Eu acredito que nós devemos ser nós mesmos por todos os dias das nossas vidas. Devemos ser pessoas empoderadas que pretendem ponderar outras. E aqui, eu como Miss, pretendo influenciar a todas as pessoas que me seguem, todas as pessoas que me admiram e pretendo fazer a diferença na vida de alguém um dia. Eu sei que eu sozinha não posso fazer mais, porque eu sou uma única pessoa, mas influenciando mais outra pessoa, a mensagem irá ser passada. Juntos podemos fazer deste mundo um lugar muito melhor. Obrigada. E a quarta candidata a passar ao top 10 Miss Queen Portugal é... Miss Alto Alentejo! Muitos parabéns. Miss Alto Alentejo, podes sortear a tua hashtag, faz favor? Poupança. Hashtag poupança. Obrigada. Antes de mais, boa noite a todos. Hashtag poupança. Nestes tempos difíceis, poupar os nossos recursos acaba por ser essencial para a nossa sobrevivência. Mas devemos também poupar o nosso ambiente, poupar o local onde nós habitamos, pois um ambiente saudável gera humanos mais saudáveis. Devemos preservar e poupar o nosso ambiente. Muito obrigada. A quinta candidata a juntar-se assim ao nosso top é... Miss Viana! Muitos parabéns, Miss Viana. Pode copiar a sua hashtag, se achar. Hashtag ambição. Hashtag ambição. Eu considero que todas as pessoas devem ter ambição nas suas vidas, sobretudo no som, para poder lutar e concretizar tudo aquilo que desejam de coração. Muito obrigada. E a nossa próxima candidata a entrar no Top 10 Miss Queen Portugal 2020 é... Miss Algarve! Parabéns, Miss Algarve. Pode sortear a sua hashtag. Obrigada. Hashtag equilíbrio. Olá a todos. Hashtag equilíbrio. Acho que todos nestes tempos, no tempo do Covid, não tivemos equilíbrio nenhum. Estamos todos a trabalhar a partir de casa. Não vemos nenhum familiares nem amigos, mas eu acho que com o equilíbrio da vida com, em relação a tudo, ao clima, às pessoas e... peço desculpa. Considero importante que mantenhamos um bem-estar e obrigada. Bem, Thelma, vamos conhecer assim a nossa última candidata a juntar-se ao top. É verdade, já estou aqui cheia de nervos. Vamos a isso. Vamos embora. A nossa última candidata a juntar-se ao top é... Miss Valdo Tejo! Muitos parabéns, Miss Valdo Tejo. Podes sortear a tua hashtag. Hashtag cuidado. Hashtag cuidado. Antes de mais, boa noite a todos. Sobre o cuidado, há muitas coisas a dizer, não só em relação às pessoas que nos rodeiam. Nós devemos ter cuidado especialmente com as pessoas que nos rodeiam, porque é aquilo que faz de nós e nos vai ajudar e acompanhar ao longo da nossa vida. Nós temos que cuidar as pessoas que nos querem bem e que nós queremos bem e não só. Nós devemos cuidar
toda a gente e dar o nosso melhor a toda a gente. Obrigada. Assim, conhecendo o nosso top 10 do Miss Queen Portugal 2020, eu quero pedir um forte aplauso para as restantes finalistas pela excelente prestação que tiveram até aqui. Forte aplauso. Elas estarão de volta no final da gala para as corações finais. E nós voltaremos já de seguida a um curto intervalo. É nos recantos da Mouraria, bem no coração de Lisboa, que a Doce Mil abre as suas portas para confeccionar a mais doce e fresca pastelaria. Aqui, o saber fazer é uma arte e por isso começamos bem cedo, porque queremos dar-lhe a saborear os bolos e pastéis mais frescos da cidade. Para o servir, não aceitamos menos que qualidade, excelência e a busca constante pela perfeição, para que tenha uma experiência única. E quando o sol nasce, nasce também o desejo de o receber com os nossos bolos, salgados e os famosos pastéis da Mouraria. Queremos ser a sua pastelaria de eleição. Doce Mila, venha provar o melhor da Mouraria. Fisirred. Não se trata apenas de ter as melhores, mais bem equipadas e mais tecnológicas instalações. Não se trata apenas de ter uma grande variedade de especialidades clínicas, das análises à fisioterapia ou à pediatria. Não se trata apenas de ter uma grande atenção ao relacionamento entre os quadros clínicos e os pacientes, uma abordagem de um atendimento e tratamento personalizados. Trata-se de maximização de resultados, de ultrapassar momentos e situações difíceis, sempre com o objetivo de sairmos mais fortes, mais saudáveis e darmos passos que pensávamos impossíveis. Fisired, o seu parceiro de saúde no Redondo. Construímos, remodelamos e transformamos o seu espaço, criando harmonia, coerência, luz e até mesmo felicidade. Somos Oficina dos Sonhos. Seu sonho, a nossa construção. Visite o nosso site. No mercado há mais de 30 anos, a Sebimat é uma empresa especializada na comercialização de todo o tipo de material de construção civil, como areias, cimentos, massas, brita, tijolos, ferro, telhas, ferramentas, consumíveis e todo o tipo de materiais para o seu projeto na área da construção. Para melhor atender às necessidades dos nossos clientes e mostrar alguns dos nossos produtos, construímos um novo showroom com serviço de drogaria. Somos um negócio familiar que começou por um pai e hoje é gerido por uma filha. Com uma equipa excelente, treinada para ajudar os nossos clientes a encontrarem a melhor solução e produtos. Orgulhamos-nos de prestar um bom serviço e criar relações duradouras com os nossos parceiros. Visite-nos na rua Carlos da Maia, número 12, Lagoa. Sebimat, há 30 anos, ao seu dispor. Portugal é um país lindíssimo, ninguém tem a menor dúvida. Beleza natural, arquitetónica, praia, campo e serra. Uma cultura cheia de saberes, sabores, história e até histórias. Mas quantas vezes já deu por si, a meio de uma viagem, a encontrar um local que não sabia existir? E pensou, eu tenho que voltar aqui. Esta é a premissa do nosso novo programa, Viagens para Portugal. Um programa que é uma viagem, aos sentidos e aos sentimentos de um país desconhecido por muitos, mas com certeza amado por todos. Com
com rubricas específicas para nos obrigar a responder às perguntas que qualquer viajante deseja ver respondidas. Mas também um espaço de promoção dos municípios, operadores culturais e turísticos, restaurantes e dos cidadãos comuns que vivem e respiram esta nação cheia de segredos mais ou menos bem escondidos. Brevemente, na Curiacos TV. Thank you.
just for you. 10 anos é muito ou pouco tempo? Para uma criança pode parecer a eternidade. Para um sénior, resume-se uma etapa da vida. Para a SmileUp, é só a primeira década de uma história de competência e qualidade no serviço à saúde oral dos portugueses. Se o sorriso é a forma mais bonita de nos apresentarmos aos outros, a missão da SmileUp é facilitar a vida das pessoas que gostam de sorrir. 10 anos depois da primeira consulta, o nosso desafio continua a ser que os sorrisos iluminem Portugal. SmileUp. 10 anos a sorrir consigo. Conhecer os patrocinadores desta que é a 8ª edição do concurso e a quem quer aproveitar para deixar um grande bem-aja por todo o contributo que deram. Já recebemos as votações do júri aqui presente e por isso vamos agora anunciar em ordem aleatória o top 5 Miss Queen Portugal 2020. E a primeira candidata a juntar-se assim ao top 5 Miss Queen Portugal 2020 é... A primeira candidata a juntar-se ao top 5 Miss Queen Portugal 2020 é... Miss Vila Real! Segunda candidata a entrar no top 5 Miss Queen Portugal 2020 é... Segunda candidata a entrar no top 5 Miss Queen Portugal é... Algarve! Aplausos.
dúvidas que estão as nossas candidatas. A terceira candidata que se irá juntar às duas colegas já eleitas no nosso top 5 é... Agora sim, Miss Porto! Vamos agora passar à quarta candidata e assim ocupa o penúltimo lugar no top 5 no Miss Queen Portugal 2020, que é ela. Miss Viana! Mas não menos importante, a quinta candidata a juntar-se assim ao top 5 Miss Queen Portugal 2020 é Miss Coimbra! Miss Queen Portugal 2020, peço um forte aplauso para as restantes candidatas pela fantástica prestação até aqui. Elas estarão de volta no final da aula para as coroações finais. O nosso top 5 Miss Queen Portugal 2020 irá agora enfrentar uma prova de oratória em que lhe será posta uma questão que terão que responder num tempo determinado. Nossa primeira candidata, Miss Vila Real, pode chegar à frente para responder à sua pergunta. Obrigada. E a pergunta para a Miss Vila Real é... Miss Vila Real, como podes inspirar outras mulheres a lutarem pelos seus direitos? Muito obrigada pela pergunta. Já, eu pretendo inspirar a todas as mulheres sendo elas mesmas. Nós mulheres somos lindas à nossa maneira. Todas nos devemos amar e respeitar por sempre. Todas nos devemos amar e respeitar por sempre. Ser mulher é ser a vida que dá a vida. Nós somos como estrelas do céu. Nós estamos sempre, sempre a brilhar. Muito, muito obrigada. Forte aplauso para a Miss Vila Real. Seguidamente por Miss Algarve, pode sortear a sua questão. Obrigada. A questão para Miss Algarve é... Acreditas que esta pandemia é perigosa para as pessoas e para o meio ambiente? Obrigada pela pergunta. Sim, eu considero que realmente é muito perigoso. Porquê? Porque há muitas pessoas que não têm noção daquilo que nos rodeia, daquilo que se passa à nossa volta. E eu, como Miss, gostava de inspirar as pessoas da melhor maneira de cuidarem-se, protegerem-se e, mais de tudo, amarem-se. Obrigada. Muito obrigada, Miss Algarve. Seguimos então com o Miss Porto, pode sortear a sua questão. Obrigada, Miss Porto. Miss Porto, com
tudo o que tem acontecido no mundo, se fores hoje eleita, como lidarás com essa responsabilidade? Bem, com tudo o que tem acontecido no mundo, principalmente com a situação pandémica que se vive atualmente, eu quero mostrar às pessoas como se pode olhar também para a pandemia pelo lado positivo, porque ela também trouxe coisas boas, trouxe união, trouxe força à nossa sociedade. Obrigada. Muito obrigada, Miss Porto. Chamamos então Miss Viana, podes sortear a tua pergunta. Obrigada, Miss Viana. Miss Viana, gostaríamos de saber o que podes fazer para proteger o meio ambiente. Muito boa noite. O que eu poderia fazer para poder proteger e cuidar o meio ambiente é inspirar e motivar as pessoas a ensinar-lhes a importância que tem a nossa Mãe Terra. Nós somos vida que existe graças a ela. Graças a ela existem ecossistemas, existe a beleza no mundo. Temos que ter ou dar mais valor ao que nos rodeia hoje em dia. Já vemos que o tempo passa e às vezes acontecem coisas em nossas vidas que mudam tudo, como pode ser o Covid. Muito obrigada. Muito obrigada, Miss Viana. Vamos então passar à nossa última candidata, Miss Coimbra. Pode sortear a sua questão. Obrigada, Miss Coimbra. Miss Coimbra, gostava de saber, na tua opinião, qual é a maior vantagem de se ser mulher? A maior vantagem de ser mulher é principalmente podermos inspirar uma sociedade à nossa volta, porque de facto a mulher tem esse dom, tem esse poder de transmitir a sua mensagem e este é o meu objetivo enquanto Miss, é poder representar uma sociedade, poder orgulhar um país e acima de tudo empoderar outras mulheres para que essas mulheres possam se tornar mais fortes a si e às pessoas à sua volta. Muito obrigada. Muito obrigada às nossas finalistas e senhoras e senhores, tenho-vos a dizer que a nossa competição está completa. Estamos apenas alguns minutos de ficar a conhecer quem será a próxima Miss Queen Portugal 2020 e Miss Earth Portugal 2021. Uma destas jovens inspiradoras terá a responsabilidade de continuar a promover beleza pelo bem. Uma delas irá suceder Camila Vitorino, Miss Queen Portugal 2019 e a Miss Earth Portugal 2020, Ivana Roasco, que iremos agora receber neste palco. Ano 2020 foi um ano cheio de mudanças e oportunidades. Foi um ano que nos ensinou a perdoar e amar o mais próximo. Respeitar e agir a favor do bem-estar próprio e do meio ambiente. Ser coroada Miss Earth Portugal 2020 não significa apenas carregar um título, mas sim carregar a missão com todo o carinho e a responsabilidade. É um caminho que muda a nossa vida, a visão que temos perante o mundo. Ajuda-nos a confiar em nós próprios e acreditar no potencial que guardamos dentro de nós. Um enorme obrigado à família do Miss Queen Portugal, à Letícia e ao Ricardo por todo o apoio dado neste meu percurso. Em 2 meses conseguimos fazer algo que para muita gente seria impossível, algo único, marcante e poderoso. Foi uma honra para mim representar o meu país, a minha segunda casa que me acolheu tão bem num dos grandes concursos internacionais de beleza Miss Earth e classificar Portugal pelo 3º ano consecutivo num tão desejados e merecidos tops. Top 20 para mim é uma medalha de um trabalho em equipa, porque juntos somos capazes de mover montanhas e juntos conseguimos levar Portugal ainda mais longe. Um enorme obrigado à minha família por estarem comigo em todos os momentos da minha vida, mesmo estando longe, estão perto do meu coração. Muito obrigada a todos aqueles que acreditaram no meu potencial e estiveram comigo neste meu percurso no Miss Earth Portugal 2020 e fizeram brilhar ainda mais. Viver aquilo que sonhamos é a melhor sensação do mundo, mas viver em prol do bem da nossa sociedade e do nosso meio ambiente
enche-nos de orgulho e só confirma que estamos no caminho certo. Eu sou a Ivana Ruasco, Miss Sede Portugal 2020, e eu sou a beleza pelo bem. E a Miss Queen Portugal 2019 é... Setúbal! Obrigada, Ivana e Camila. Ficarão para sempre nos nossos corações. Fique por aí. A seguir a um curto intervalo, ficamos a conhecer as vencedoras. No mercado há mais de 30 anos, a Sebimate é uma empresa especializada na comercialização de todo o tipo de material de construção civil, como areias, cimentos, massas, brita, tijolos, ferro, telhas, ferramentas, consumíveis e todo o tipo de materiais para o seu projeto na área da construção. Para melhor atender às necessidades dos nossos clientes e mostrar alguns dos nossos produtos, construímos um novo showroom com serviço de drogaria. Somos um negócio familiar que começou por um pai e hoje é gerido por uma filha. Com uma equipa excelente, treinada para ajudar os nossos clientes a encontrarem a melhor solução e produtos. Orgulhamos-nos de prestar um bom serviço e criar relações duradouras com os nossos parceiros. Visite-nos na rua Carlos da Maia, número 12, Lagoa. Sebimate, há 30 anos, ao seu dispor. É nos recantos da Mouraria, bem no coração de Lisboa, que a Doce Mil abre as suas portas para confeccionar a mais doce e fresca pastelaria. Aqui, o saber fazer é uma arte e por isso começamos bem cedo, porque queremos dar-lhe a saborear os bolos e pastéis mais frescos da cidade. Para o servir, não aceitamos menos que qualidade, excelência e a busca constante pela perfeição, para que tenha uma experiência única. E quando o sol nasce, nasce também o desejo de o receber com os nossos bolos, salgados e os famosos pastéis da Mouraria. Queremos ser a sua pastelaria de eleição. Doce Mila, venha provar o melhor da Mouraria. Construímos, remodelamos e transformamos o seu espaço, criando harmonia, coerência, luz e até mesmo felicidade. Somos Oficina dos Sonhos. Seu sonho, a nossa construção. Visite o nosso site. Fisired. Não se trata apenas de ter as melhores, mais bem equipadas e mais tecnológicas instalações. Não se trata apenas de ter uma grande variedade de especialidades clínicas, das análises à fisioterapia ou à pediatria. Não se trata apenas ter uma grande atenção ao relacionamento entre os quadros clínicos e os pacientes, uma abordagem de um atendimento e tratamento personalizados. Trata-se de maximização de resultados, de ultrapassar momentos e situações difíceis, sempre com o objetivo de sairmos mais fortes, mais saudáveis e darmos passos que pensávamos impossíveis. Fisired, o seu parceiro de saúde no Redondo. A Conversa com. Uma nova temporada para si.
Fomos atrás de histórias de vida que cativam. Fui o único que acreditei e fui lá acima. Que nos surpreendem. Nada na vida se consegue sem muitos sacrifícios. E que nos emocionam. E não tens saudades? Tenho. Queremos descobrir qual é o segredo. O amor com que se faz as coisas. Se pudesse ter uma conversa com alguém, com quem é que gostava de ter uma conversa? Na Curiacos TV. Cheguei até ao fim, sem te olhar para mim. Voamos em contramão para fugir à solidão. Cheguei até ao fim, sem te olhar para mim. Voamos em contramão para fugir à solidão. Tenho o teu olhar agarrado a mim. Mas sei que não tens noção. Imagino-te todos os dias ao meu lado no colchão. Revejo o teu sorriso que me faz querer viver, que me leva ao paraíso e me faz enlouquecer. Faz-me voar, faz-me querer ao pé de mim. Faz-me sonhar que isto vai ser tão bom assim. Cheguei até ao fim, sem te olhar para mim. Voamos em contramão para fugir à solidão. Cheguei até ao fim, sem te olhar para mim. Voamos em contramão para fugir à solidão. Isto vai ser tão bom assim. Cheguei até ao fim, sem te olhar para mim. Voamos em contramão para fugir à solidão. Cheguei até ao fim, sem te olhar para mim. Voamos em contramão para fugir à solidão. Cheguei até ao fim, sem te olhar para mim. Voamos em contramão para fugir. Muitos parabéns, Rogério. Obrigada por podermos contar com a tua companhia esta noite. Uma salva de palmas. Muito obrigada, Rogério. Bem, chegou assim o momento mais aguardado da noite. Em que vamos ficar finalmente a conhecer quem são as candidatas coroadas. Queria só salientar que, independentemente do final, o mais importante é o conhecimento, o desenvolvimento pessoal e que se lembrem que Miss uma vez, Miss para sempre, e aquilo que já conquistaram até agora será para sempre delas e ninguém vai nunca ocupar aquilo que elas ocuparam e aquilo que elas conquistaram até aqui.
Ser Miss é ser uma representatividade, é elevar a cultura, dar voz a uma sociedade e realmente ser a voz da realidade. Eu não tenho dúvidas que estas jovens realmente promoveram a beleza pelo bem e fizeram isso de uma maneira extraordinária ao longo deste tempo todo. E que todas que chegaram até aqui fizeram isto de uma forma incrível, não acham? Portanto, eu acho que elas merecem uma salva de palmas. Quero também dizer que, em nome de toda a organização CNB Portugal, é um orgulho tê-las na nossa família e elas nunca serão esquecidas. Um concurso de beleza é também fazer amizades e ganhar experiências. Por isso, não poderíamos deixar de destacar o título de Miss Simpatia que as nossas candidatas votaram entre si para eleger qual delas foi a mais simpática no decorrer da competição. A Miss Simpatia 2020 é... A Miss Simpatia 2020 é... Miss Valdo Tejo! Quem coroou a Miss Valdo Tejo, Miss Simpatia 2020 é Beatriz Serin, Top Model Portugal 2018. Uma salva de palmas! Muitos parabéns, Miss Valdo Tejo, a nossa Miss Simpatia 2020. Estava vada em lágrimas. Muito obrigada e parabéns mais uma vez, Miss Valdo Tejo. Vamos agora conhecer a Miss Smile Up 2020. A Smile Up Clínicas Dentárias foi parceira de toda a edição 2020 do Miss Queen Portugal. De norte a sul do país, elegeu a sua embaixadora em cada distrito e ofereceu um check-up dentário a todas as candidatas participantes. E agora é a vez de eleger a embaixadora nacional. E a Miss Smile Up 2020 é... Miss Smile Up 2020 é... Vila Real! Muitos parabéns, Miss Vila Real. A Miss Smile Up 2020 recebe assim a sua faixa por parte de Sara Simões. Obrigada, Sara. Muitos parabéns, Miss Vila Real. A candidata que vamos premiar é a Miss Seissa. É pelo terceiro ano conseguido que esta marca de têxtil nacional elege a sua embaixadora nacional nesta gala de Miss Queen Portugal. Na primeira fase da edição de 2020, a Seissa presenteou todas as embaixadoras distritais com um coordenado que agora ficaremos a conhecer o rosto da marca para este ano. E a Miss Seissa 2020 é... A Miss Seissa 2020 é... Miss Porto! A Miss Seissa 2020 recebe a faixa de Karina Pereira, em representação da marca. Muitos parabéns, Miss Porto! Vamos agora chamar o nosso famoso Top 5 aqui ao centro do palco. Pedimos, por favor, que se aproximem, meninas. Vamos agora passar às coroações finais. Começando por chamar Miss Algarve e Miss Vila Real ao centro do palco. Uma das
destas finalistas será agora eleita a terceira dama Miss Queen Portugal 2020, sendo por isso a quarta candidata mais votada pelo júri desta gala final. E a terceira dama Miss Queen Portugal 2020 é Miss Algarve! Muitos parabéns, Miss Algarve! Muitos parabéns também à Miss Vila Real! Toda a Miss Algarve está a ser coroada por a nossa Miss Plana de Portugal, Sofia Mota Jorge! Muitos parabéns, Miss Algarve! Peço agora às nossas restantes candidatas que se cheguem mais para o centro do palco, por favor. E quero também pedir, antes de mais, um forte aplauso para as nossas finalistas. Vamos a isto, Catarina? Vamos. Gostaria também de lembrar que as candidatas premiadas terão recebimentos dos nossos patrocinadores do CNB Portugal 2020 e a Miss Queen Portugal 2020 ficará selecionada para representar no conceituado concurso Miss Heart 2021. E claro, vamos, sem mais demoras, ficar a conhecer a nossa segunda dama, Miss Queen Portugal 2020. Vamos a isso. Catarina? Vamos lá? Vamos. Queres dizer em conjunto comigo? Podemos dizer as duas, a segunda dama. Perfeito. E a segunda dama, Miss Queen Portugal 2020, é... Miss... Porto! Segunda dama, Miss Queen Portugal 2020, será coroada pelo Sr. Vereador da Câmara Municipal de Braga, Altino Bessa. E acho que é óbvio que chegamos ao momento mais esperado desta noite. Restam apenas duas candidatas. Uma delas será a próxima Miss Queen Portugal 2020. E quem nos vai ajudar a revelar é a nossa diretora artística do CNB Portugal, Letícia Silva, e também Miss Queen Portugal 2019, Camila Vitorino, e Miss Earth Portugal 2020, Ivana Roasco. Uma salva de palmas para elas! Vamos a isto? Vamos lá. E a Miss Queen Portugal 2020 é... Catarina, vais-me ajudar? Vou. A Letícia que vai colocar a coroa. Miss Queen Portugal 2020... É... Miss Viana! Primeira dama Miss Queen Portugal 2020, Coimbra! Muitos parabéns! Andreia Pinto coloca a faixa. Muitos parabéns, Coimbra! Muitos parabéns mais uma vez à nossa Miss Queen Portugal 2020, Miss Viana Gabriela Rodrigues!
Muitos parabéns também a todas as finalistas Miss Queen Portugal 2020 por terem tornado todos estes momentos especiais, que irão ficar certamente para a história. Resta desejar as maiores realizações a todas as candidatas coroadas. Portugal estará muito bem representado a nível internacional. Uma vez mais, queremos deixar o nosso grande obrigado a todas as entidades envolvidas para que a realização desta preparação e deste espetáculo fosse concretizado. Um grande bem-aja a todos, mantenham-se em segurança e vemos-nos brevemente. Até à próxima! 2021. Até à próxima! Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector.